eu tava desde o ano passado já com essa meta de vir, que Brasília é um sonho. Vim aqui voar aqui é sonho de voador. A Associação Brasileira de Voo Livre tem o seu circuito anual e Brasília está sempre no calendário da associação. Landing here in the Esplanada is the best place in the world to be.